Uma dica muito legal, se você tem aquele imóvel na sua casa, velhinho, que era da sua avó, da sua mãe, da sua bisa, e que tá aí na sua casa, que você não tem mais, falar, cansei dele, enjoei, não quero mais. Gente, esse imóvel aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês como que eu transformei ele, dando uma cara nova. Ele ficou lindo, gente, esse imóvel aqui, eu achei ele no lixo. Veio do lixo ao luxo. Então, eu acho que vale muito a pena você pegar aquele imóvel antigo que você tá enjoada. Não descarta. Tenta dar uma cara nova pra ele, que fica lindo, fica super legal. E se você quiser ver como que eu transformei esse imóvel aqui, continue assistindo esse vídeo e bora lá comigo. Bom, pessoal, depois que a gente limpou o móvel, que a gente lixou, nós vamos começar a pintar ele para dar uma cara nova a esse imóvel. Eu vou usar um pincel de cédulas macias, vou usar um potinho para colocar a tinta dentro. Vou estar utilizando essa tinta PVA na cor amarela. Tá? Eu vou usar essa daqui, ó. Acho que dá pra vocês verem direitinho, né? Vou estar usando essa daqui. Bom, pessoal, como vocês podem ver, ó, aqui o tampo, ele tá sem. Por quê? Esse móvel aqui, como eu disse pra vocês, eu achei ele no lixo, tô reciclando ele. Então, ele não tinha essa parte de cima. O que que eu fiz? Eu pedi o meu sogro, que ele é macineiro, ó, pra poder fazer pra mim um tampo pra eu colocar aqui, ó. Tá vendo? Tanto que vocês podem perceber que é uma madeira de uma outra cor. Mas como eu vou pintar, aí não vai dar tanta diferença. Depois que eu colocar ele aqui, ó, eu vou pedir o meu sogro pra grudar ele aqui pra mim. Eu acho que vai ficar, depois de pintado, um móvel bem legal pra gente usar aí na nossa decoração. Então, vamos lá, mãos à obra, pintar este móvel. Eu vou começar agitando bem a tinta. Depois eu vou colocar um pouquinho na minha vasilha. Para pintar, não tem segredo, é muito simples para pintar. Vou olhar no meu pincel. Eu vou começar pintando, não sei se vai dar pra vocês verem legal, a parte de dentro aqui, ó. Conseguem ver? Aqui a parte de dentro não precisa ficar assim tão bem pintado, por quê? A gente vai colocar as gavetas e não vai aparecer, mas eu quero dar uma mão de tinta aqui para não ficar feio.
Bom, ó, pessoal, a parte de dentro ela já está toda pintada, como vocês podem ver. Agora eu vou começar a pintar por fora, tá? Pessoal, eu vou esperar secar para eu poder dar a segunda demão no móvel, tá? Assim que secar, eu volto a filmar para vocês. Agora eu vou colocar esse tampo aqui só para apoiar, porque eu vou pintar ele agora, tá? Pronto, aguardar secar agora para poder aplicar a segunda mão. Bom, pessoal, agora que a primeira demão de tinta já secou, eu vou fazer a aplicação da segunda demão na peça inteira. Bom, pessoal, ficam as marquinhas de pincel, não sei se vocês conseguem ver. Eu vou passar esse rolinho aqui bem de leve só para tirar essas marquinhas do pincel. Prontinho, só esperar secar. Ó, como eu disse para vocês, essa parte de cima não está colada, então eu vou tirar ela daqui para mim fazer o restante. Segunda mão, restante do móvel. Vou pôr ela em outro lugar. Agora eu vou dar a segunda demão nesse móvel. Eu não vou dar por dentro, porque como eu disse pra vocês, o lado de dentro vai ficar as gavetas, não vão dar pra ver, tá? Bom, pessoal, a segunda demão já tá pronta. Eu vou esperar ele secar, porque daí eu vou virar para pintar embaixo e pintar as pernas. Eu já dei a primeira demão nas pernas, eu vou esperar secar para dar a segunda demão. Bom, pessoal, a segunda demão secou e não deu a cobertura que eu queria. Então, eu vou passar uma terceira demão para ficar com a cobertura como eu quero, tá? Bom, agora eu vou esperar essa terceira demão secar para eu poder pintar embaixo e finalizar a peça. Bom, pessoal, eu já virei a peça aqui porque agora eu vou pintar aqui a parte de baixo, as pernas, os detalhes aqui. Prontinho, pessoal. Agora é só esperar a tinta secar e a peça já está pronta. Vai ficar faltando agora fazer apenas a pintura das gavetas. Eu vou fazer as gavetas coloridas. Quando eu for pintar, eu mostro pra vocês. Pessoal, agora eu vou pintar as gavetas. As gavetas eu quero elas coloridas. São quatro gavetas, ó. Eu quero uma de cada cor. Eu tô pensando em pintar uma de vermelho, uma de roxo, uma de verde e a outra de rosa. Vamos bora lá pintar e vamos ver como vai ficar, né? Bom, pessoal, eu vou começar pintando por esse tom de rosa aqui, ó. Ele é um rosa flor, tá? Vou pintar primeiro por dentro, depois eu pinto por fora.
Lembrando, essas gavetas já foram todas lixadas e depois de lixado já foi limpado, tirado o pó delas. Bom, pessoal, agora eu vou esperar ela secar para mim passar uma segunda mão e pintar no fundo, tá? Pessoal, a primeira mão, ó, já está seca. Eu vou passar agora uma segunda mão para cobrir bem, tá? Prontinho, só esperar secar agora. Bom, pessoal, com a segunda mão já seca, agora eu vou passar uma mão aqui no fundo só pra não ficar assim, né, nessa cor. Prontinho, pessoal, vou deixar secar. Enquanto seca, eu vou fazer a segunda gaveta. Bom, pessoal, agora a tinta que eu vou usar vai ser essa aqui na cor uva, tá? Agora a terceira cor que eu vou estar utilizando é esta aqui, ó. Vermelho Natal. Pessoal, olha só, o móvel já está pintado com todas as gavetas, ó. Assim já dá para você ver que já tá com outra cara, né? Ó, gavetas eu pintei uma de rosa, uma de roxo, outra vermelho e esse verde aqui. Aí eu vou esperar que elas sequem bem, bem secadinho, que daí eu vou fazer a aplicação do verniz para deixar essa peça impermeabilizada para que eu possa fazer a limpeza dela. Bom, pessoal, olha só o resultado final do armário. Que estava no lixo. Olha como ficou lindo! Eu adorei mostrar de pertinho para vocês verem. Olha só que legal! Ficou lindo. É, pessoal, aqui ó, como vocês podem ver, estão todos sem puxadores. Por quê? Este móvel é um móvel muito antigo. E o que que aconteceu? Eu procurei em vários lugares puxadores para colocar. Eu ainda não coloquei. Eu vou colocar esses puxadores. Eu ainda não coloquei porque eu não encontrei lugar nenhum para estar colocando esses puxadores aí. Só que eu acho que eu vou, sei lá, elaborar alguma ideia, alguma coisa para estar colocando os puxadores. Quando eu colocar os puxadores, eu mostro lá para vocês a dica de como criar um puxador. Esse então foi a recuperação do móvel. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. E se vocês gostou, clica aí no joinha, clica no gostei, curte, compartilhe o meu vídeo e até o próximo vídeo. Um beijão para todos.